Jesus nasceu em meio aos pobres e levava uma vida simples. Mas, à medida que foi crescendo, seus feitos começaram a incomodar os poderosos. Suas palestras e pregações reuniam milhares de pessoas e seus milagres o tornaram conhecido além das fronteiras. Estava se tornando um perigo para a cúpula do poder. Além do mais, o ato de adentrar no templo e chicotear os vendedores que usavam o local santo para ganhar dinheiro o transformou em séria ameaça para os doutores da lei, Pilatos e Herodes. Ele estava colocando o povo contra os conselheiros e criando seguidores. Jesus já pressentia que seus dias estavam contados e sabia, através do Pai, todo o flagelo que iria passar nos próximos dias. Então reuniu seus 12 discípulos para a última ceia. Em uma sala ampla emprestada por amigos, ali Jesus e seus discípulos comeriam o jantar da Páscoa, a última ceia. Tenho desejado ardentemente comer convosco esta Páscoa, porque não comerei outra antes da Páscoa perfeita, aquela que será celebrada no reino de Deus. Devíamos ter deixado a cidade. Senhor, saiamos de Jerusalém. Ainda estão abertas algumas portas. Podemos sair sem que nos vejam. Assim não poderão te prender. Todos nós te protegeremos. Em verdade vos digo, um de vós é que há de me trair. Nós? Um dos nossos? Aqui onde há somente amor por ti, não pode estar o fel do traidor? Um de vós, que come comigo, há de me entregar. Esta noite a indignação e a revolta tomarão conta de vós. Porque está escrito: ferirei o pastor e as ovelhas serão dispersadas. Mas depois de ressuscitado, irei adiante de vós para a Galiléia. Senhor, eu nunca me revoltarei contra ti. Estarei sempre a teu lado. Pedro, Simão Pedro, Satanás te reclamou com instância para te joirar como trigo. Mas eu roguei por ti para que nunca te falte a fé, ainda que me venhas a negar. E tu, uma vez convertido, confirma aos teus irmãos. Ainda que tenha de morrer contigo, não te negarei. Em verdade te digo que ainda esta noite, antes que o galo cante 2 vezes, 3 vezes me terás negado. Mas eu estou pronto a ir contigo para o cárcere e para a morte. O Filho do Homem vai para a morte, conforme está escrito. Mas ai daquele por quem o Filho do Homem foi traído. Mas valeria a este homem não ter nascido. Serei eu, Senhor? Quem é? É aquele a quem eu der um pedaço de pão molhado. Tomai, comei, isto é o meu corpo.
Eu, por acaso? Tu disseste. Tu deves saber. O que tens a fazer, faze-o depressa. Tomai e bebei dele, todos. Este é o meu sangue, da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos os homens pelo perdão dos pecados. Fazei isto em minha memória. Já não estarei convosco por muito tempo. Senhor, para onde vais? Vou preparar o lugar para vós. E depois que eu tiver ido e vos tiver preparado o lugar, viverei novamente e vos levarei comigo, para que onde eu estiver, estejais vós também. E sabeis para onde vou, e sabeis o caminho. Senhor, não sabemos para onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chega ao Pai senão por mim. Acreditais sob a minha palavra. Aquele que me ama será amado por meu Pai. E eu o amarei. E me manifestarei a ele. Por que te has de manifestar a nós e não ao mundo? Se vós fosseis do mundo, o mundo amaria o que era seu. Mas vós não sois do mundo. Eu é que vos escolhi do seu meio. Por isso o mundo vos odeia. E se o mundo vos odeia, saibais que primeiro do que a vós, o mundo me odiou. Porque eu vos disse todas essas coisas, a tristeza encheu o vosso coração. Haveis de ter aflições no mundo, mas tende confiança. Eu venci o mundo. Em verdade vos digo, se o grão de trigo não for lançado em terra e morrer, ficará a sós consigo. Mas se cair na terra e aí morrer, produzirá muitos frutos. Não se turbe a vossa alma. Eu vos dou um novo mandamento: que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Ninguém tem maior amor que o daquele que dá a sua vida por seus amigos. Amai-vos uns aos outros. Pai, manifestei o teu nome aos homens que me deste do mundo. Estes agora conheceram que todas as coisas que me deste vêm de ti. E conheceram verdadeiramente que eu saí de ti. E creram que me enviaste. Dei-lhes a tua palavra, e o mundo os odiou. Pai, o mundo não te compreendeu. Não peço que os tires do mundo, mas que os guardes do mal. Eu não rogo somente por eles, mas por todos os que hão de crer em mim por meio de suas palavras. É chegada a hora em que o Filho do Homem vai ser glorificado. Agora minha alma está abalada. O que direi? Pai, salva-me desta hora. Mas se foi precisamente para isso que me sobreveio esta hora. Pai, glorifica o teu nome.
faltavam 2 dias para a festa da Páscoa e a festa dos pães sem fermento. Os chefes do sacerdote e os mestres da lei procuravam um jeito de prender Jesus em segredo e matá-lo. Sabemos que és amigo da verdade. Qual é a tua opinião? É lícito pagar tributo a César? Temos de pagar ou não temos de pagar os impostos de César? Por que me tentais? Mostrai-me a moeda do tributo. Eis um denário. De quem é esta imagem e inscrição? De César. Dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Afinal, quem és? Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda em trevas, mas terá a luz da vida. Até quando nos deixarás na incerteza? Se tu és o Cristo, por que não o dizes abertamente? Já vos disse e não me acreditastes. És um impostor. Vamos apedrejá-lo! Por qual motivo quereis apedrejá-lo? Porque és o violador do sábado. Porque tu, sendo homem, te fazes Deus. Eu sou o Filho de Deus. Continua a blasfemar. Blasfemou! Blasfemou! Ele está blasfemando! Esta mulher acaba de ser apanhada em adultério. Na lei, Moisés ordenou que se apedrejassem essas mulheres. E tu, o que dizes? Vamos apedrejar! Se nada disso, vamos cumprir a lei e escolheremos a ti para tirar a primeira pedra. Que decides? Quem de vós não tiver pecado, atire a primeira pedra. Mulher, onde estão os que te acusavam? Ninguém te condenou. Ninguém, Senhor. Nem eu te condenarei. Vai e não tornes a pecar. Ai de vós, escribas e fariseus, hipócritas! Sois semelhantes a sepulcros caiados, que por fora se apresentam formosos, mas por dentro estão cheios de cadáveres e de toda espécie de podridão. Vós, no exterior, apareceis justos aos olhos dos homens, quando estáis cheios de roubos e de perversões. Com essas palavras também ofendes a nós, doutores da lei. Ai de vós também, doutores da lei, que sobrecarregais os homens de fardos insuportáveis, quando vós mesmos nem com um dedo tocais nesses fardos. Dura esta linguagem. Isso vos escandaliza? E quando virdes subir o Filho do Homem para onde estava antes? Mestre, estás colocando em perigo a tua vida. Jerusalém, Jerusalém, que matas os profetas e apedrejas aqueles que te são enviados. Eis que a tua casa será abandonada e ficará deserta. Pois vos declaro que não me tornareis a ver até o dia em que haveis de exclamar: bendito aquele que vem em nome do Senhor. Este homem precisa ser detido imediatamente. Não agora. Saiamos daqui. Provocaste a ira dos príncipes e sacerdotes. Pensas que vim trazer a paz à terra? Não tive eu, mas a espada. Daqui por diante haverá discórdia entre cada 5 que se acharem na mesma casa. Eu vim para lançar fogo à terra, e como desejo que arda. Blasfêmias! Vamos reunir o conselho. Temos que tomar uma decisão. Ele deve ser preso e condenado. Seus discursos influenciam a imaginação popular. Acaso a nossa lei condena o homem antes de ouvir? És tu também, Galileu? Não, mas o homem que quereis prender é considerado profeta pelo povo. Examina as escrituras. Verás que da Galileia não se levanta profeta. Grandes multidões o seguem, vindas da Idumeia, de toda a Judéia, de
Jerusalém e da lei Jordão. É um farsante. Também das bandas de Tiro e de Sidom afluem massas enormes, desde que ouviram falar dos milagres que ele realiza. Também foste seduzido, Nicodemos. E tu também, José de Arimateia. Há, porventura, entre os chefes ou fariseus quem creia nele? Massas enormes. É só essa plebe que nada entende da lei. Ele subverte as leis e os costumes. É um agitador e um perturbador da ordem pública. Viste-o entrando na cidade? Sua insolência e ousadia à frente da ralé, altercando no templo, derrubando mesas e bancas, agredindo pessoas e distribuindo pancadas, Atacando nossa honra e violentando consciências. atentando contra a lei judaica. Atentando contra o templo e contra César. E por isso ireis prendê-lo e condená-lo. Prendê-lo sim, mas que não seja no dia da festa, a fim de que não se amotine o povo todo. Que seja no dia da festa, a fim de que sirva de exemplo ao povo. É necessário que ele morra. Não vedes o quanto é do vosso interesse que apenas morra um homem e que a nação não pereça? É claro, quando Herodes viu que o povo se reunia em volta de João, o Batista, o tetrarca temeu que ele levasse as turmas à revolta. Que estranho prodígio é este, que se abate sobre a nação, fazendo perecer a sabedoria dos seus sábios e desaparecer o entendimento de seus prudentes. Não pressentis o que quer dizer este ruído de cidade alforçada? Não estão a entrar por vossas narinas os ares e presságios que prenunciam as tempestades de ódio? Agora basta! Porque ele já não se contenta mais em pregar uma nova lei e se investiu do poder de infringir as leis e as causas. Passou a usar do poder de corromper o povo e de lhe fomentar falsas esperanças. Nós não permitiremos que Jesus prossiga. Ele deve ser eliminado para sossego da lei e segurança da ordem. Judas Iscariotes, que era um dos 12 discípulos, foi falar com os chefes dos sacerdotes para combinar como entregaria Jesus a eles. Como te atreves a invadir o conselho? É sobre Nazaré. Quem és? Eu sou Judas Iscariotes, discípulo. Sei que queres prender. Sim, e a todos que o acompanham. Judas de Querió, discípulo de Jesus de Nazaré. Quanto me dás? Quanto me dás para eu lhes entregar Jesus? Quanto queres? Quanto me dás? 30 ciclos de prata. Entregar Jesus 30 ciclos? É pouco? Bem, se é justo, dá-lhe recompensa. Se não, Terás a tua recompensa. Quando o prenderemos? hoje à noite. Hoje à noite, no horto, onde todos se recolhem para dormir. Então, 30 moedas. Esta noite os soldados estarão lá. Judas, pelo preço de um vil escravo, entregas a teu mestre. Judas, teus pés correm para o mal e se apressam em derramar sangue. Por quê? Porque o desencanto entrou no meu coração. Jesus e seus discípulos foram para um lugar chamado Getsêmani. Ali ele foi orar para que a tentação não lhe tomasse a alma, pois pressentia todo o sofrimento que teria que passar. João, Pedro, Tiago, ficai aqui e vigiai comigo. Rezai também para não sucumbirdes à tentação. Aí ele começou a sentir uma grande tristeza e aflição. Ajoelhou-se e pediu a Deus que, se possível, afastasse dele aquela hora de sofrimento.
Meu pai, se é ainda possível, afasta de mim este cálice de amargura. No entanto, seja feita a tua vontade e não a minha. Depois voltou e encontrou os 3 discípulos dormindo. Pedro, João, Tiago, tu dormes, Simão. Então não conseguiste vigiar 1 hora comigo? O espírito está pronto, porém a carne é fraca. Queremos falar com o mestre? Agora não. Por favor, é para que o meu filhinho o veja. Deixai vir a mim as criancinhas. Não as detenhais, porque delas é o reino de Deus. Se não vos tornardes parecidos com as crianças, não entrareis no reino dos céus. Quem acolher em meu nome uma criança assim, a minha que acolhe. Mas ai de quem ofender a um desses pequeninos que creem em mim. Melhor fora que lhe atassem ao pescoço uma pedra de moinho e o jogassem ao fundo do mar. Neste momento chega Judas. Vinha com ele uma multidão armada com espadas e porretes que tinha sido mandada pelo chefe dos sacerdotes, pelos mestres da lei e pelos líderes judeus. O traidor tinha combinado com eles um sinal. Ele tinha dito: prendam e levem bem seguro aquele homem que o beijara. Pois é ele. Assim, logo que Judas chegou perto de Jesus, disse: Deus te salve, mestre. Amigo, a que vieste? Judas, com um beijo atraiçoso, filho do homem. A quem procurais? A Jesus de Nazaré. Sou eu. Se é, pois, a mim que buscais, deixai ir a estes. Ninguém tocará no mestre. Tirou a espada, cortou uma orelha dele. Então Jesus disse para aquela gente: Pedro, guarda a tua espada. Pois quem ferir com a espada, pela espada morrerá. Jesus pegou a orelha, colocou no lugar e pisou o soldado. Então, eles pegaram Jesus e o prenderam. Todos os discípulos abandonaram Jesus e fugiram. Amarraram Jesus e o levaram. Envia Jesus de Nazaré. Estou vendo. Porque eu? Porque vós aqui com este sujo Galileu esquecestes que tendes o mais alto tribunal judeu? Jesus de Nazaré. Então és tu. O astuto e hábil rei Herodes está encantado com o jovem Galileu, a ponto de esquecer a sua própria coroa. Por que degolaste João Batista? Porque o amavas? Responde, Herodes! Cala-te! O resto ouvirás de mim, Herodes. Degolaste Batista porque temias a violência que a sua língua já amava e fazia tremer o teu trono. Cala-te, maldito, eu te mato também! Mata-me e deixa vivo este aí que é mais poderoso que João. Ele não só escarnece do teu poder, como te despreza. Quem és tu, filho? Deus ou demônio? É verdade que ressuscitaste o morto. És mais poderoso que teu rei? Se eu disser a este soldado, mata aquele homem, ele mata. Mas nada acontecerá se eu disser àquela coluna, sai do meu caminho. Tu podes fazer todas estas coisas.
Dá-me água. Disseram-me que num festim como este fizeste um belo milagre. Repete-o agora para teu rei e transforma em vinho esta água. Vamos. Estou propondo um acordo entre poderosos. Não atendes ao teu rei? Negas o seu pedido? Zombas de mim? Não. É que o seu poder o abandonou, como também te abandonaram os teus homens ao te deixares prender. Nada mais és, nem mágico. E olhai o que nos devolvo. Olhai-o agora, com a túnica dos tribunos em debate. Soldados, expulsai-os! Para daqui! Para daqui! Para! Pilatos! Herodes te devolve Jesus de Nazaré. Disse que tu julgas. Esta é a tua missão. Trouxestes este homem sob a acusação de incitar a revolta, como um agitador e perturbador da ordem pública. Interroguei-o na vossa presença e não encontrei nele culpa alguma dos crimes de que o acusais. Isso é absurdo! Nem Herodes tampouco. Bem vês, nada há contra ele que lhe faça merecer a morte. Mas isto é uma irresponsabilidade. Vou, portanto, dar-lhe a liberdade. Vais pôr em liberdade um criminoso que aqui o trazemos para que o condenes? Um homem submetido ao nosso conselho e considerado réu de morte. Este homem é réu de morte. É verdade que és o rei dos judeus? Tu o disseste. Sim, sou o rei. Para isto nasci e vim ao mundo, para dar testemunho da verdade. Todo homem que ama a verdade, escuta a minha voz. E o que é a verdade? De quem é a verdade? Tu, que afirmas ser rei, que dizes ter reino e servos, e que impedes que os teus homens lutem e te defendam? Que permites, como rei, que te prendam e atem as mãos? Estais certos de que ele não é um louco? Zombas de nós publicamente, Pilatos. Vem acaso a loucura de dentro de vós? Além do ridículo, agora também nos injurias. Este homem é réu de morte! Réu de morte! Segundo a tradição, pela Páscoa, eu sempre dou liberdade a um prisioneiro. Em nossas prisões encontra-se preso Barrabás. Trazei Barrabás. A quem quereis, pois, que eu liberte? A Jesus de Nazaré ou ao assassino Barrabás? Nada temos com Barrabás. Trata-se desse aí. Eu poderia vos dar sangue de agitador melhor do que esse? Solta Barrabás! Barrabás? Morte a Jesus! Solta Barrabás! A morte! Morte ao Nazareno! Eis que cumpro a minha palavra. Conforme o vosso desejo, Barrabás é livre. Viva Barrabás! Açoitai a Jesus de Nazaré. Vou castigá-lo e dar-lhe liberdade.
Pilatos, que o direito de morte há 40 anos nos foi tirado. Ele deve morrer, porque se fez filho de Deus. Diz que é Cristo, o Messias. Ele se diz isso? De onde és tu? Quem és tu? Levantam graves acusações contra ti. Pedem a tua vida e que eu te condene e nada dizes. Então não sabes que eu tenho o poder para te crucificar e que tenho o poder para te dar a liberdade? Poder algum tu não teria sobre mim, se do alto não te fosse dado. Por isso, o maior pecado tem quem me entregou a ti. Agora, já que foi castigado, soltarei também Jesus de Nazaré. Se soltas esse, não és amigo de César. Todo homem que se faz rei é contra César. E tu o defendes em vez de condená-lo. Queres ser também acusado de traição? Basta! Hei de crucificar o vosso rei? Não temos outro rei senão César! A morte! Hei de crucificar o vosso Deus? Não temos outro Deus senão o Deus de Moisés! Pilatos então faz sinal para os dois soldados que se aproximam com uma jarra de água, uma bacia e uma toalha. Eu sou inocente do sangue deste homem. A vós pertence toda a responsabilidade. Que o seu sangue não caia sobre mim. Que o seu sangue caia sobre nós e nossos filhos. Que caia sobre nós. Que seja crucificado. Vamos por este manto escarlate sobre os seus ombros. Um rei sem manto nunca se viu. Pedro estava com medo de ficar na cidade. Procurou um lugar bem afastado para se esconder. Os demais apóstolos também fugiram para locais diferentes. Apenas João e Marcos estavam ao lado de Maria, mãe de Jesus. Todos estavam sendo procurados pela lei de Roma. Você também estava com Jesus de Nazaré. Mas ele negou. Eu não conheço. Não sei do que você está falando. E saiu para o corredor. Naquele momento, o galo cantou. Quando a empregada viu Pedro ali, começou a dizer aos que estavam perto: Este homem é um deles. Mas ele negou outra vez. Pouco depois, as pessoas que estavam ali disseram de novo a Pedro: Não há dúvida de que você é um deles. Pois você também é da Galileia. Aí Pedro disse: Juro que não conheço esse homem de quem vocês estão falando. Que Deus me castigue se não estou dizendo a verdade. Naquele instante, o galo cantou pela segunda vez. E Pedro lembrou que Jesus lhe tinha dito: Antes que o galo cante 2 vezes, você dirá 3 vezes que não me conhece. Então Pedro caiu em si e começou a chorar.
ritual romano da crucificação, o prisioneiro era forçado a carregar sua pesada cruz para o local da execução. No Monte Calvário já se encontravam dois malfeitores, Dimas e Gestas, condenados à morte na cruz naquele mesmo dia. Duas cruzes já se erguiam nos ares, entre elas um espaço. Ali seria erguida a cruz de Jesus. Algumas mulheres em roupas escuras estavam esperando por ele. Elas faziam parte de um grupo de senhoras cuja compaixão havia lhes dado o direito de oferecer vinho misturado com algum tipo de medicamento para diminuir a dor dos condenados. Os malfeitores já haviam tomado, mas Jesus não quis e gentilmente coloca a taça de lado, olhando-as com ternura. Filhas de Jerusalém, não choreis por mim. Chorai por vós e por vossos filhos. Verônica, emergindo da multidão, aproxima-se de Jesus. Deixai-me passar! Quem é essa mulher? Deve ser alguma louca, uma exaltada. Senhor, o que fazem ao Salvador do mundo? Deixai que eu enxugue vossa face com este pano. Jesus estava cada vez mais fraco. Então caiu de novo.
Como os guardas vissem que Jesus já não suportava mais o peso de sua carga, olharam para a multidão e obrigaram Simão Cirineu a ajudá-lo a carregar a sua pesada carga. Olha quem vem aí, sua mãe, vem. Em seguida de Madalena e João. Ser sorteado por outros soldados. Empurram e o deitam sobre a cruz de madeira e suas mãos e pés são pregados. As batidas secas do martelo rústico nos cravos de ferro anunciam um silêncio ensurdecedor. O centurião fiscaliza tudo. A cruz está pronta para ser erguida, rasgando os céus com a dolorosa visão do Filho do Homem, amarrado e pregado em uma cruz. Puseram em cima da cruz uma tabuleta, onde estava escrito como acusação contra ele: Jesus Nazareno, o Rei dos Judeus. O Rei dos Judeus. Assim se cumpriu o que as Escrituras Sagradas dizem. Ele foi tratado como se fosse um criminoso. Maria olha fixamente para seu filho. Sua expressão é de dor e sofrimento. De seus olhos rolam lágrimas ao lembrar do garotinho alegre, cheio de esperanças, que ajudava o pai na carpintaria. Maria lembra naquele instante do garotinho que ela tomara nos braços e apertara contra o peito numa troca de amor infinito. Lembrava do menino sorridente correndo pelas colinas verdejantes e lhe acenando de longe, num gesto de amor e candura. Maria mãe, Maria mulher, uma mãe que agora via em sua frente um filho humilhado e maltratado pela ignorância dos homens. Maria mulher, escolhida por Deus. Maria que está à frente de uma cena que nenhuma mãe desejaria passar. Seu coração é só dor, é só desespero. E o Cristo de braços abertos olhava para ela mandando raios de amor, conforto, esperança, misturados com sangue, suor e dor. Os que passavam por ali caçoavam, balançavam a cabeça e o insultavam. Tu que destruirias o templo e em 3 dias o haverias de reconstruir, salva-te a ti mesmo. Não te entregaste nas mãos de Deus? Pois que Ele venha te salvar, se de fato te ama. Se és o rei de Israel, desce agora da cruz e acreditaremos em ti. Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Não és tu, Cristo? Pois salva-te a ti mesmo e salva a nós também. Não temes a Deus quando sofres o mesmo suplício? Nós sofremos
sofremos o castigo dos nossos crimes, mas ele nada fez de mal. Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Em verdade te digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Jesus, olhando para João ao lado de Maria, diz com voz trêmula: mulher, eis aí o teu filho. Depois olha bem fundo nos olhos de João e diz: João, aí tens a tua mãe. Suas forças já estão diminuindo. Meu Deus! Meu Deus! Por que me abandonaste? Eu tenho sede. Eu tenho sede. Tudo está consumado. Em tuas mãos entrego meu espírito. Vou tratá-lo como um rei em combate. Não! Acontecido. Terrível! Filho de Deus! Ele está morto! Ele está morto! Não choreis nem vos lamenteis agora, filhos de Israel. Baixai a cabeça e voltai silenciosos para casa. E não digais que Jesus Cristo está morto, que ele não está e nunca estará morto, desde que não o crucifiqueis de novo no vosso coração. Voltai silenciosos para casa e guardai as suas palavras de perdão. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vão pelo mundo inteiro e anunciem o Evangelho a todas as pessoas.
Que a paz esteja convosco. Música